peraí. Dá uma palma mais forte. Só uma forte. Aí. Essa mulher é uma te contar, putinha. Entregou em casa, não é possível. E aí a gente vai pra um clipe. De reunir com meus amigos. Ah não, tem que olhar pra lá. Até quem não é organizado vai ficando. Não, nada. Volta. É da última cena, ok?